Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E olha com quem estou no vídeo de hoje. Oi gente, tudo bem? Vamos fazer mais uma transformação de cor. Vamos nessa. Bom, nós vamos fazer um degradê com duas cores. Um azul mais forte e um azulzinho mais fraquinho. Aqui vem o azulzinho mais fraco, esfumadinho. E agora o azul forte. E dá uma transição aqui. Olha o brilho que tá esse cabelo pós-progressiva. Aqui o mais clarinho, dando esse degradê de cores. E agora o azul puro. Bem forte esse azul. Queremos opiniões de vocês pra saber se ficou bacana. Bom, gente, o cabelo dela tem uma descoloração na ponta, o que facilita fixar a cor azul. E o branquinho também vai pegar, mas com menos intensidade. Ó, eu tô fazendo com o dorso da mão a parte clarinha e vou fazer com a palma da mão a ponta escura. Assim eu não misturo as cores. Tá ficando tão lindo. Agora eu vou fazer todo esse quadrante, começando com o azul fraco e depois eu aplico o azul forte. Com a ajuda de um pentinho, eu vou abrindo a mecha. Agora eu vou para a cor mais escura. E comenta aqui o que vocês acharam desse cenário. Eu deixei a câmera virada para o pôr do sol, já estava o entardecer. E eu achei que ficou muito lindo o pôr do sol aparecendo ali atrás. Agora vou para a parte de trás. E assim como eu fiz nas laterais, eu comecei aplicando primeiro a cor do tonalizante mais claro. E depois aplicando o mais escuro. E aí eu vou intercalando, eu vou testando para ver o que me facilita mais. Se o melhor é aplicar o claro e já em sequência vir com o escuro, ou se é melhor eu aplicar primeiro o claro em todas as mechas, ou que foi o que eu descobri por último que me facilitou, era aplicar primeiro o escuro em cada mechinha e depois vir com o clarinho, criar o degradê depois. Primeiro colocar bastante pigmento na ponta, foi o que me facilitou no final das contas. Em questão de não sujar a pontinha do cabelo, né? Então, como eu já ia encostar a mão suja na ponta, eu vinha primeiro com o escuro, encostando na ponta. E depois eu pego o pincelzinho e vou fazendo a transição ali no meinho, com a cor mais clara. Então, gente, esse foi o resultado do cabelo. Vira assim, olha que lindo. Como eu mostrei pra vocês, olha o esfumado, que lindo que ficou. Esse foi o resultado, espero muito que vocês tenham gostado. Mudando mais uma vez pra vocês. Beijão e até os próximos. Até o próximo. Tchau. Tchau.